mandar um abraço pro Alberto. Boa noite, neto. Assistindo seu programa, mas hoje já estou na minha cidade de Dracena. Oh, beleza, Grande cidade de Dracena. Abraço. Alberto, um abraço para Alberto lá de Dracena e o Alberto é amigo do Marcelo, né? É ele mesmo, né? Uhum. Alberto não paga as contas, deixa o Marcelo pagar, viu? O Marcelo fica tudo na pendura lá em Dracena, rapaz. Não deixa. Foi que tem um restaurante legal aí, né? A Marcelo tava contando pra gente, tem um restaurante muito legal. E tem até foto do restaurante. Mas quem tem que pagar é o Marcelo, viu? Um abraço. Verdade. A cidade de Dracena.